Levanta muito. Agora. Cadê o passaguá? Ah, bom porra nenhuma, não ferra não. Sério, Di? Ah, eu tô uma vergonha nessa cara, rapaz. Peixe bom. Que é melhor do que isso aí, Di. Toma. Tá aqui. Tá filmando. Cara de maçã mordida. Calma, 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 calma. Trabalha já. Não, sem barulho. Travou o freio? Travou o freio? Aí, o maior. Caralho. Eu, hein? Isso. Travou. Deixa eu bater a mão. Tá por baixo. Calma, calma. Vamos trabalhar. Deixa eu chegar. Deixa eu pegar na mão. Baixa, é. Baixa mais. Pega o seu, pega o seu que eu pego o meu. Já tirei já. Pode segurar o seu. Puxa o seu. Vai. É do meu. Vira aqui. Qual que é maior? Caraca. É, pegou, tá. Aí, pegou aqui. Jim, ele pegou a parada, deu uma rabiada, mano, ele jogou pro alto. É? Desliga o motor. Dois, quatro, seis, oito. Olha lá, dez. É que tão coladinho isso daqui, né? Bora, Jim. Ficou preto lá, hein? Tá preto, hein? Tempo mudando.
Vou meter o pé. Bonito? Cavei. Hã? É, vou bom. É. Vai soltar, hein? Cadê o passaguá? Mais um de Israel. Saiu um. Saiu o bicho. Esquinha da Magic Dance branca. Aí, a esquinha. Vamos lá soltar o bicho. Moleque. Foi.